E finalmente é hoje, meus 18 anos. Parabéns pra mim. Bom, na review de hoje, especial de aniversário, eu escolhi fazer a review dos três primeiros jogos, que no caso eu já fiz, né? O primeiro e o segundo, né? Só não vou fazer o quarto mesmo, o quarto jogo, porque eu já fiz, né? Há 2 anos, que no caso também foi uma review especial de aniversário, né? Mas enfim, Hudson Adventures Land 3, lançado em 1992 pela empresa Hudson Soft, pelo amor de Deus. Depois coloque nos comentários quantas vezes eu falei a palavra Hudson durante, sei lá, nessas três revistas aí que eu já fiz do Hudson Adventures Land. Pois bem, o terceiro jogo é completamente diferente do que os outros, até diferente do que o segundo. Parece que ele é quase a mesma coisa do que o segundo jogo, mas obviamente tem suas diferenças, né? Bom, aqui no terceiro jogo, diferentemente no final da fase do segundo, quando você pega, sei lá, bônus, aí pode, sei lá, pega nos ovos e pegar os prêmios que você pode ir. Aqui é a diferença. Você tem que encontrar os ovos de bônus para você poder ir na fase dos bônus. Você pega eles e você vai e faz as suas missões. E você simplesmente, sei lá, quando você pega todas as suas frutas, você ganha isso. O cristal da imunidade. E nossa, eu ainda tenho que aprender a falar essa palavra que te deixa imune, sinceramente. Ok, eu perdi o skate, né? Bom, parece que ele é quase a mesma coisa que no segundo jogo, mas tipo assim, o terceiro jogo, sei lá, é o melhor, sinceramente. É o melhor. O terceiro jogo, disparado, é o melhor que tem. Por isso que ele era um dos meus favoritos. E eu jogava bastante. Era esse e o Popeye de NES também, que eu também jogava, né? Era esse e o Popeye que eu jogava muito na minha infância. Tanto que essa segunda fase da primeira ilha me marcou muito. Essa trilha sonora também marcou pra cacete, mano. Você tá louco? Olha isso. Caramba, eu gostava muito disso aqui, cara. E ainda amo até hoje, cara. Sinceramente. Sabe que eles melhoraram muito mais, cara. Cara, isso aqui. Ah, falar das novas armas também, né? Que no caso é esse aqui, o bumerangue, né? Bom, o bumerangue ele destrói muita coisa. Ele destrói pedras, destrói, sei lá, inimigos mais de uma vez também, né? Eu acho que só não destrói fogueira, a mesma coisa que o foguinho também, né? Mas ele é muito bom. Você pode também tacar pra cima, pro lado, pro outro também. É uma coisa, sabe, muito boa também. Ah, finalmente! Na minha segunda tentativa gravando esse vídeo aqui, eu tentei. Eu tentei entrar no círculo onde pega o segundo cristal, mas ele simplesmente não consegue, né? Não dá pra pegar. Só se você tiver ao lado mesmo do cristal, aí você simplesmente você consegue pegar. Se você tá fora do círculo, você simplesmente não consegue pegar. Só aceita. Você não pega. Só aceita. Se eu não me engano, tem 3 vezes ou 4, sim, pelo menos nessa ilha, né? A nadadeira, obviamente, ia voltar, né? Obviamente, né? Ia ficar sem graça se ela não voltasse. Cara, parece que o tempo ali, né? O tempo ali de contagem, o tempo acabar, né? O Master morrer. Sim, o nome dele é Master. Eu acho que até hoje eu me lembro o nome do menininho aí. Desse carinho, desse protagonista aqui. Master, né? O tempo dele, parece que ele ficou, sabe, assim, muito menor, sabe? Não foi a questão de, sabe, do segundo jogo ser pequeno. Me senti, tipo assim. É, também tem isso, mas tipo assim, parece que tipo ficou menor, sabe, do terceiro jogo. Acho que sabe, ficou mais grande também, né? Mas eu acho que sobra mais tempo. Demora um pouco para acabar também. E também o padrão de vida é a mesma coisa. Quando você faz 200 pontos, você ganha uma vida. Tipo, a cada, sei lá, 2 mil pontos, ó, acho que é 20 mil. Deixa eu olhar depois certinho. Deixa eu olhar. Não, por que que. Não, eu vou morrer. Não era pra eu ter ido com a nadadeira! Ah, mano, me lasquei, cara. Não era pra eu ter ido com ela. Meu Deus, eu tenho que me acostumar, porque o botão de tiro, ele tira, né? Você pode tirar e o botão de pular você pode colocar, né? O que você for de item, né? Aí eu coloquei errado, não prestei atenção. Burro. Bom, deixa eu prestar atenção aqui nos pontos. É, era isso mesmo. A cada 20 pontos que você faz, você ganha uma vida. Ah, isso aqui é muito bom, cara, do tempo. Deixa todos os inimigos paralisados por tempo indeterminado. Mentira. É só por uns, sei lá, 10 segundos. Vai devagar, vai com calma, que danilo é foda.
Vai devagar. Cara, as nuvens que, sabe, assim, se mexem muito, cara, são as mais perigosas, sinceramente. Um vai pro lado, outra vai pro outro. Cara, eu não conseguia... Quando eu era pequeno, eu morria de raiva eu indo pra cá, cara, nas nuvens. Mas depois eu já me acostumei. É só você ter cuidado, só isso, só. Coisa que na época eu não tinha cuidado, cara. Eu não tinha cuidado. Eu morria de medo. Eu ficava com cagaço do caralho, mano. Porque, sabe assim, você pode morrer por besteira, né? Sem querer, né? Pode morrer, sei lá, por doidice. Bom, pelo menos aqui já era o final, né? Já era o final. É mesmo, o padrão também é a mesma coisa das frutas. Vocês acham que a gente vai enfrentar a navezinha agora? Nope. Vamos enfrentar um alienígena, o que o caso é o caranguejo. Eu acho que eu vou... Não, eu vou com cristal mesmo. Eu quero prevenir as coisas. Simbora. Vamos que a gente também não pode ficar embaçando. Cara, eu nem queria perder tempo com os bônus, mas tipo assim, os bônus aqui do terceiro jogo são os melhores que tem do que o segundo jogo, que sei lá, eu tô pegando. Olha lá, tá vendo? Você já recuperou, já recuperei minha vida que eu havia perdido, que é aquela cagada que aquele fez negócio lá das nuvens, né? Que eu sem querer, ó, eu peguei mais uma aqui porque aqui tem vida. Cara, ah, vai, eu vou pegar ele mesmo, vai. É porque eu acho que eu já falei no segundo jogo que ele é imune à areia movediça, né? Ele destruiu o meu cristal. Ele só simplesmente não cai na areia movediça, é simplesmente isso. Só que o ataque dele, ele é de perto. Infelizmente não é de longe como um dos outros. Então acho que muito provavelmente eu vou me se ferrar nessa parte do vilão. Porque só pode atacar o vilão quando tá perto dele. Agora sim. Meu Deus! Oh, oh, oh! Cara! Cara, meu Deus do céu! Mesmo se eu tivesse agachado, cara, esse tiro ia pegar em mim, mano. Ou ia raspar a testa, né? Eu ia perder o chapéu. Ou eu ia atacar em mim, mano. Porque passou muito perto mesmo. E finalmente vamos na segunda parte da caverna. Só não vamos passando, só vamos indo. Se eu perdi. Perdi, tá vendo? Me fudi. Ah, mas não é tão importante assim. Era só a segunda parte lá daquela caverna lá, então... Ia só fazer eu perder mais tempo. Eu só não posso cair na lava, né? Porque agora é triste, né? Eu tô sem o meu vermelho, que ele é imune à lava. Agora sim. Só no final, né? Incrível, impressionante. É melhor do que nada, né? Pelo menos eu não vou ficar, tipo assim, tão embaçando, assim. Ah, o problema é que... Ah, é, tinha um caminho, verdade. Ah, é. Deixa. Já tô aqui mesmo. Cara, eu tenho que tomar muito cuidado aqui agora. Meu Deus! Deixa quieto, já fiz merda ali, né? Bom, pessoal, definitivamente eu fiz uma cagada aqui. Fiz merda e demorou 20 minutos pra poder voltar onde eu parei, porque deu erro de continuidade, né? Não, se bem que tava certo, né? Mas, tipo assim, continuidade do meu jeito. No caso da caverna, né? Na verdade, a segunda parte aqui, no caso da caverna. Mas eu acho que não tem, eu acho. Pelo menos aqui na caverna não tem. Ah, tem esse bonde de chocamento de ovos. Lá ele. É do ovo dinossauro? É esse mesmo. Ah, o bom dele é assim, na lava, né? Que anda, né? Quando eu era pequeno eu falava assim, oh, que habilidade legal, cara. Eu tentei testar no Hudson pra ver se funciona nele mesmo, mas eu falei, não, simplesmente não adianta. É, infelizmente vai ter que ficar desse negócio aqui, né, na cara, né, na tela, né, porque... Sei lá o que aconteceu, definitivamente não sei, meu Deus. Definitivamente não sei o que houve, mas tá bom, pelo menos esse negócio vai sumir. Morria de raiva dessa pedrona. Eu não sei porque eu troquei pelo machado, né, mas tá bom. Eu vou precisar de um ovo aqui.
um ovo pra pegar. Vai ele. Opa, opa! Que isso? Que isso? Essa foi nova pra mim agora, hein? Ele disparar 3 vezes assim em seguida, essa foi nova, muito nova. Ah, mas também se eu tivesse com o vermelhinho, eu não teria acontecido isso, né? Mas eu já perdi. Quase, meu Deus do céu. Até se eu tivesse com o machado, não ia conseguir derrotar aquele inimigo, cara. Eu ia bater na concha dele e não ia matar. Meu Deus, vem cá! Ele não solta. Ah, ele só fica paradinho, que nem otário. Não tinham. Ah, é aqui mesmo. Eu já ia passar sem olhar o ovo. Ah, que raiva! Meu Deus! Ah, da última vez, na terceira tentativa eu gravando esse negócio aqui, tinha dado certo, cara. Tá por aqui, né? Eu tenho que ficar de olho nos ovos, cara. Pelo amor de Deus, eu tenho que ficar vendo onde tá o ovo. Vai ter um bônus interessante. O que é isso? Ah, moleque! Será que é isso aqui? Cara, tem um bônus muito interessante aqui, cara. É por isso que, tipo, eu só tô toda hora pegando nos... Ixi. Unido, unite, salamemingue, o escolhido foi... Você! Não! Não, não era pra pegar ele! Não, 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 não! Cara, o vermelhinho escolheu errado! Não! Ah, cara, que ódio! Cara, que ódio! Eu peguei o ovo errado! Bom, pelo menos eu vou com a lua, né? Acho que eu já falei isso, né? Quando eu era pequeno, eu achava que isso aqui, esse bumerangue, era uma lua, né? Uma lua assassina. Não, é outro bônus. Eu não vou perder meu tempo pegando outro bônus. Agora vai. Yuhu! Cara, aqui é um festival de inimigos sendo mortos, cara. Você tá louco. Eu ainda recuperei minha vida que eu fiz merda, né? Não vou pegar, não. Não, eu vou pegar sim. Caraca! Ah, vou pegar assim. Dantes. Foi. Era isso mesmo. Vamos lá. Caralho, ainda bem que eu peguei ela mesmo. Eu ia fumar sem dinossauro, cara. Você é louco. Ainda bem que meu instinto falou. Pelo menos eu também não posso ficar embaçando, né? Eu não sei porque eu, tipo, não joguei o bumerangue pra cima, sabe que eu dava pra fazer isso? Eu não sei se eu falei isso no, ainda nesse vídeo, mas... Cara, o padrão do jogo é a mesma coisa. Mesma coisa. Salve a Tina, que ela foi sequestrada pelos alienígenas. Cara, os vilões, os inimigos da fase são sempre alienígenas. Tirando os inimigos, né, mais genéricos, que são os monstros, né. Cara, eu acho que do primeiro e do segundo jogo só tem monstro, sabe? Os inimigos, até os vilões da fase são monstros. Agora o terceiro só tem alienígena. Vamos enfrentar a nave de novo? Nope! Vamos enfrentar mais um inimigo. Cara, eu não lembro de ter feito essa fase, cara. Alguma coisa tá mexendo comigo, sinceramente. Tem alguma coisa mexendo comigo dizendo assim, Diego, você não fez essa fase. Mas tá bom, né? Já estamos aqui. É porque assim, eu tava pensando em fazer a mesma coisa como era no segundo jogo. Fazer o quê? Fazer as três primeiras ilhas, né? Que no caso, pra mim, da última vez que eu joguei, eu acho que eu não me lembro, mas eu não fiz essa parte, pelo menos não essa parte dessa ilha, né? Tipo, essa parte final da ilha, eu acho que eu havia pulado, né? Mesma coisa que no terceiro... Terceiro, ó. Mesma coisa que no segundo jogo também, sabe? Então,
Aí eu não me lembro de ter feito essa aqui. Mas já estamos aqui, né? Fazer o quê? Então, vamos lá. Vamos enfrentar. Cadê? Quem é que vai sentir a dor? Vem cá, moleque. Vem cá, balhão. Vem cá, balhão. Plantinha, no caso, né? Caralho, ela vai ficar... Cara, toda vez é isso, mano. Os inimigos ficam mais putos ainda quando estão quase morrendo. Cara, esse é o ataque dela? Só isso? Que bosta, meu. Cara, é por isso que eu vou continuar. Eu não tô nem aí. Nossa, todas as plantas morreram. Eu vou continuar. Eu vou continuar pelo menos até a quarta, cara. Pelo menos até a quarta. Cara, foi muito complexo aqui. Mano, meu Deus, eu quero tirar essa porra dessa tela, cara. Eu não sei o que aconteceu pra esse bagulho estar na tela. Definitivamente eu não sei. Só definitivamente bugou, saca? Só bugou. Cara, só bugou, Zé. Tá atrás de mim de novo esse bicho. Tome. Queria que ele não aparecesse, meu. Mas eu acho que eu já falei no... ainda nesse vídeo. Tá atrás de mim! Acho que eu já falei, né, nesse vídeo que tecnicamente é a mesma coisa que no segundo, só que só melhoraram, né? Se eu não falei, desculpa, gente, que agora minha cabeça só tá pensando no dia de hoje. Cara, como é que pode, rapaziada, 18 anos passar tão, tipo assim, depressa? É como se dizia o Pernalonga, cara, naquele episódio lá do bebê. Falava assim, 99 anos passar tão depressinho. Não, aí eu me exagerei, 99 anos aí é foda. No final do episódio, o bebezinho fica na prisão, né? Ele é preso, né? Ele é preso pelos crimes que cometeu. Aí o Pernalonga fala no final, 99 anos passa tão depressinha. E puta que pariu, 99... O bebê vai ficar 99 anos. Já vai virar um velho na prisão, cara. Não, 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 não. Não, não, não! Peguei. Caralho, eu não ia... Meu Deus do céu, que susto. Ah, cara, eu não vou. Ah, tá. Tá bom. Ah, eu só peguei mais dinossauros, que bom. Cara, eu já ia fazendo merda, porque, tipo, assim, eu acho que eu já falei isso. Quando você pega todas as frutas, você ganha o cristal da imunidade. Ainda bem que eu falei certo. Graças a Deus. Obrigado, senhor. Bora! Só bora. Cara, o que não falta nessa fase é ovo, sinceramente. Eu ia perder nele no final. Porra! Eu fiz um bagulho tão errado que a chance de eu perder meu dinossauro era tão alta que tá ligado. Eita, bicho. Agora fudeu. Fudeu por mim, fudeu pra mim, fudeu pra mim, fudeu pra mim, bem gostoso. Ferrou pra mim bem gostoso, cara. Você tá louco. Aqui é a parte das plataformas mais complexas. Ferrou pra mim. Pelo menos eu peguei meu machado de volta, né? Cara, o machado é sempre... O machado é sempre o clássico do jogo, né? Sempre a arma mais clássica, né? Vai devagar, porque aqui o bagulho é boldo. O bagulho é tenso. Comparecer! Cara, eu achando que a maioria das... Ainda bem que deu certo. Eu não vou pegar aquela porra nada, não, oxe. É aquele dinossauro verde lá, mas o problema é... Ele é bom, só que o ataque dele... Ah, que bom, né? Ainda bem que eu usei, senão eu teria perdido meu dinossauro. O ataque dele só é de perto, sabe? Tocando só. Só toque, entendeu? Porque ele gira. Já o resto não. O resto é, sabe? É todo ataque de frente. Ataque, sabe, assim, um pouco mais de longo alcance do que ele. Tudo bem que também a nadadeira também não tem nenhum ataque, né? Pelo menos ela nada. E como eu falei no jogo anterior, ela nada muito mais depressa e ela estoura bolhas. Ela impede que o Hudson, quer dizer, o Master, no caso, né? Fica preso nas bolhas. E leva tempo pra, sei lá, dar chance, mais tempo pra, sei lá, os inimigos chegarem, os tiros e os inimigos encostarem em você.
Cara, cada dinossauro tem suas próprias habilidades. Até o de voar. O de voar você pode, sei lá, dar uma rapelona, tá ligado? Cara, sério mesmo? Precisa passar dessa merda? Maçã verde, faz sentido, né? Porque assim, os dinossauros, as maçãs vão mudando de cor com a identificação dos dinossauros, saca? Não sei se vocês perceberam, mas tipo, tem banana azul para identificar o dinossauro azul, tem maçã vermelho para identificar o vermelhinho, tem o a nadadeira, que no caso é a rosa, maçã rosa, cara, vocês estão loucos, mano. O Hudson Adventureland tem cada coisa que, meu Deus do céu. Ah, era só isso? Que fase pequena. Cara, essa é a fase de desenho mais pequena que eu já vi em toda a minha vida. Como eu falei no segundo. Ah, vamos enfrentar a nave? Não! De novo ela vai embora e vamos enfrentar. Eita, bexiga, meu Deus do céu! O mais difícil, cara. O mais difícil que não dá para controlar o que vai ser o osso duro de roer. Bom, pessoal, acho que muito provavelmente depois disso aqui eu já vou finalizando o vídeo, porque, meu Deus do céu, isso aqui é a fase mais difícil. Mas não do jogo todo, mas é difícil. Cara, tem que subir tudo isso aqui. Primeiramente, já começa a ser um pouco chato, porque começa. Tipo, eu tô falando a fase. Obviamente não é o jogo, né? Porque, como eu falei no começo, logo de cara o terceiro é um dos melhores e um dos meus favoritos. Mas, tipo, eu tô falando assim. Essa fase é a mais chata que tem, porque, tipo, tem que subir. Subir, subir e subir. E só subir. Ainda bem que eu já peguei, né? Porque aqui é complicado. Você só vai subindo, não para de subir. E o que atrapalha mais ainda são os inimigos. Resumidamente, a fase começa lá embaixo e termina lá em cima. Vai, vambora. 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 Porque ele é difícil. Esse vilão aqui é difícil. Ele é osso duro de. Olha lá. Ó, ele é osso duro de roer. Olá. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Não, ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Meu Deus, ele tá quase morrendo. Pera, dá pra ficar aqui. Dá pra ficar aqui. Vambora, vambora, vambora. Cara, quando ele fica no meio, você tá é fudido, meu parceiro. Quando. Porque, mano, o ataque dele, quando ele fica no meio, pega quase a tela toda. Ferrou. Morri. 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 Já era. Já era. Já era. Cara, se eu derrotar ele aqui, vai ser muita sorte. Mano, que sorte! Cara, que sorte! Que puta sorte, meu. Meu Deus. Quando ele fica no meio, cara, não tem como escapar. A não ser se você seja um pró, cara, para poder escapar do ataque dele quando ele fica no meio. Quando ele fica, sabe, nos cantos inferiores, é um pouco já mais fácil, porque o ataque não pega a tela toda. Mas quando ele fica no meio, pega tecnicamente a tela toda, meu parceiro. Bom, essa é definitivamente a última fase que eu vou fazer do Adventure Island 3. Porque já aqui eu já vou finalizando. Eu queria deixar um vídeo um pouco extenso, só porque é meu aniversário, mas. É aquilo, né? Tem muita coisa que eu ainda preciso fazer ainda. Muita coisa do ano ao longo do dia do meu aniversário. É tanta coisa. Bom, aqui já é um pouco mais assim, é fácil pra mim. Só que o problema, cara, vê como é que é a ironia do jogo, tá ligado? É fácil pra mim, só que não é fácil pro tempo, porque não pode ficar embaçando. Ih, meu Deus, ainda bem que eu peguei. Nossa senhora. Não pode ficar embaçando. Olha lá. Morri. Caralho. Meu Deus do céu. Cara, ainda bem que deu certo, cara. Cara, ainda bem que deu certo. Porque, cara, aqui é a fase fácil. Só que o problema aqui, pro tempo, não pode ficar enrolando. Não adianta, cara, a fase ser fácil pra você e você, sabe, ficar embaçando, não tentar, tipo, pegar as frutas, tá ligado? Cara, eu tenho um ódio dessa nuvem. Por que que ela simplesmente não ficou no céu? Se bem que ela tá no céu, né? Mas não tipo no céu mesmo, né? Então. No medo. Não! Ele não! Cara, que saco! Não! Já era. Morri. Ah, eu tenho ódio dessa fruta, meu Deus! Eu tenho ódio, meu Deus! Deixa o chuchu.
Cara, eu queria que ele não aparecesse, sinceramente. Nem no primeiro jogo eu queria que ele... Puta que pariu, essa foi de raspão. Calma, ele vai aparecer. É ele aqui. Não pega ele. Não pega ele. Não pega ele. Não pega ele. Meu Deus do céu! Me fugi. Eu não peguei o machado. Eu não peguei um ataque. Eu não peguei um ataque, me fudi. Cara, aí é de fuder, viu? Aí é de fuder. Aí é de fuder mesmo, cara. Você tá louco. Ai, vambora, vai. Agora minha preocupação maior é aquele chuchu maldito. Não pega ele. Não pega ele. Não pega... Não pega ele. Não pega ele. Não pega ele, peguei não. Vamos lá, vamos lá. Ainda bem que eu poupei um pouco mais de tempo. Se não fosse pra aquela porra daquele sushu, eu teria ganhado a fase. Ó, pelo menos eu já recuperei minha vida, que no caso já é muito boa, né? Só vou indo. Chega de embaçar, só vou muito, que senão não vai dar tempo pra nada. Sei quantas fases, né, falta ainda, deixa eu ver. Provavelmente falta essa, caralho. Ainda bem que essa vai ser a última, né? Como eu falei, só vou fazer as quatro fases. Ainda bem que essa é a última que eu vou fazer e vou encerrando o vídeo por aqui. Meu Deus. Ah, mano, aí é sacana, né? Eu queria que esse dinossauro... Cara, esse dinossauro é tão bom também, assim como o vermelhinho, que eu queria que fosse imune também a areia movediça. Diabo, só tô só pegando, sei lá, essa lua aqui, esse bumerangue. Eu falo essa lua porque, porra, quando eu era pequeno eu me confundia, né? Cara, eu tô pegando mais só o bumerangue do que, sei lá, o próprio machado. Ótimo. Vou morrer. Não, morri não. Mas por que sempre assim? Mano, a diferença é que do primeiro jogo e do terceiro é que eu consegui. O segundo eu não consegui. Quando faltava, sei lá, só um pra você poder ganhar a fase, passar de fase, né? Cara, esse negócio, bagulho no meio, já tá me irritando esse bagulho no meio. Eu não faço ideia o que que é isso aqui. Não faço ideia que fase é essa, não conheço, nem sei que trilha sonora é essa que estão usando. Ah, me pegar também de pegadinha e é de ferrar, né? Me pegar de pegadinha também. Vocês querem me comer, né? Então. Vem cá, ó. Ah, eu não vou conseguir com skate. Pode ter certeza. Não vou conseguir com skate. Falei? Porra, meu, que... Véi, definitivamente não dá, cara. Vou tentar ir. Meu Deus do céu. Eu não conheço essa fase. Definitivamente eu não conheço. Cara, conheceu até conheço, mas porém eu acho que eu não lembro. Eu não vou pegar esse... Tá bom. Eu achei que era o skate. Não vai sobrar mais tempo pra mim, né? Opa! Ah, agachar é por causa disso, né? Beleza. Ele não te... Meu Deus. Eles notificaram por causa disso. Bom, então eles fizeram uma boa intenção. Eu não aguento mais perder! Cara, definitivamente eu não sei o que tá acontecendo comigo, meu. Não sei o que tá acontecendo com a jogabilidade do jogo. Já perdi, sei lá, umas 3 vezes nesse negócio aqui. Cara, esse é ruim. Não detém a flecha. Eu passei, foi de... Mano, eu perdi, foi o peito. Eu perdi, foi o peito. Raspei o meu peito na palma, peleila. Vem cá. Não, cara! Puta que pariu, mano! Cara, eu só não vou com nenhum dinossauro, que vai ser inútil indo com um dinossauro aqui, mano. Ali, quando chegar naquela parte de agachar, eu vou estar fudido! Cara, será que eu vou perder todas as minhas vidas nessa fase mesmo? Eu não
conheço, eu me desaprendi dessa fase. Cara, eu zerei o jogo todo, mas eu acho que eu não passei, tipo, por aqui, sabe? Porque, tipo assim, você pode contar... Não, eu não vou pegar porra desse skate nem fodendo que eu vou pegar esse skate. Mas, tipo assim, cada... Você pode, tipo assim, ir por atalhos, mas eu acho que, tipo assim, eu não vim por aqui, sabe? Esse é o foda. Aqui no Adventure Island você pode ir por outro caminho, e eu acho que não foi esse caminho que eu peguei. Então, por isso que eu acho que eu desaprendi. Eu acho que eu só peguei esse caminho! Só uma vez só! Última vida. Cara, a última vida já chega. Já chega, não vai, não vou, tipo, vai ficar muito extenso, o vídeo vai ficar muito extenso. Mas mesmo assim, o jogo é maravilhoso, sabe? O jogo assim é muito bom. Como eu falei, é o melhor. É o melhor. Opa! Opa, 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 opa! Cara, se dá pra recuperar todas essas vidas, dá pra recuperar, cara, não é possível. Vamos lá, vamos lá! Meu Deus do céu. Cara, como eu falei, ainda bem que no terceiro jogo ele agacha, só que a diferença também é que no quarto ele agacha... Meu Deus do céu. Ele agacha e também rasteja. Cara, não posso ficar demorando! Levanta, homem. Vai pular. Pular pra morrer. Sem comentários. Bom, eu vou ficando por aqui. Esse foi Hudson Adventures Land 3. Especial de aniversário meu, no caso, né? Bom, espero que vocês tenham gostado. Feliz aniversário para mim. Feliz 18 anos para mim. E é isso. A vida continua. A vida não para. A vida não espera. Ela só vai. E... espero que vocês tenham curtido, obrigado por vocês terem acompanhado. Se bem que eu já tô mais ou menos quase uns 7 anos, né, de canal, acho que vai fazer 8, né. Mas 18 anos de vida, 18 anos de grandes sonhos, grandes dedicações e, enfim, conquistas, né, que os meus sonhos sejam todos realizados, que eu possa cumprir minhas metas. Que 18 anos agora já posso ser preso, já posso me alistar no exército, né? Não, tô brincando. Mas, se bem que é o certo, né, de fazer. Então é isso. Sabe, eu acho que, sabe, a vida vai... só vai indo, sabe? De um tempo pra cá foi mudando, sabe, muita coisa, sabe, assim, na minha vida e... nunca parou, sabe? Minha rotina. Nunca parou. Bom, acho que é só isso que eu tenho pra dizer. Obrigado por tudo. E... até a próxima, se Deus quiser. Obrigado, pessoal. Valeu!